Olá, aqui é o Júnior Souza, criador do método Líder 360 e chegamos ao quarto vídeo dessa série dos quatro passos para alavancar a sua carreira, a, alavancar os resultados, alavancar em 30% os resultados da sua equipe e 30% mais o crescimento da sua carreira. E a quarta sacada de hoje é a seguinte: você já escreveu seus objetivos de forma positiva, né? você já Sabe a diferença de metas e objetivos, já estabeleceu, já escreveu eles de forma positiva, já criou as evidências, agora chegou a cereja do bolo, que é uma coisa que talvez seja simples para você ou seja complexa e tudo bem, mas é uma coisa que se você fizer vai melhorar ainda mais esse resultado, que é faça perguntas inteligentes. Em cima dos seus objetivos, para que você possa ter melhores ações. Imagina o seguinte cenário: uma equipe que esteja com baixo rendimento, tendo uma comunicação truncada, o líder ele chega para uma reunião, está com pouco feedback, não está conseguindo atender direito a essa demanda, enfim, a equipe está passando. Por uma queda de resultados. E o líder começa a se perguntar o seguinte: se minha equipe não faz nada certo, está com baixo resultado, como eu, líder, posso melhorar? Se a minha equipe não entende nada do que eu falo, como é que, como é que vai ter resultados melhores? E aí ele começa a ficar focado no problema. Que se chama comunicação truncada. Imagina se ele conseguisse virar o jogo nessas perguntas e fizesse uma pergunta simples: Que ações eu devo ter num processo de comunicação para que a minha equipe me entenda e eu volte a ter resultados é, positivos com a minha equipe? Que ações eu devo ter? para que, po... que ações eu posso ter para que a minha equipe passe a me entender melhor e eu tenha resultados melhores junto dela e minha equipe ofereça resultados maiores. Quando eu faço essa pergunta, chances são que você vai ter que colocar num papel e aí, a cada cinco minutos que você dedica escrevendo com clareza as suas ações, você economiza 30% na, na hora da execução dessa tarefa. Quando você dedica 5 minutos, a cada 5 minutos que você dedica escrevendo o que você realmente quer, o que re, você realmente vai fazer, você vai melhorar em 30% a execução dessa tarefa ou desse objetivo. Dedique um tempo. Para escrever perguntas inteligentes para você e para sua liderança. Dedique um tempo para você organizar essas respostas, para você poder levar essa é, informação de uma forma é, mais detalhada, de uma forma mais entendível Eu nem sei se existe essa palavra né? de uma forma que a sua equipe vai entender melhor e ela vai melhorar o desempenho na hora da execução em até 30%. Espero que você tenha usado, que você use esse conteúdo dessa série, desses quatro vídeos. Use ele para o bem, para você crescer, para você alavancar a vida de outras pessoas. E como disse em uns vídeos para trás aqui, uma mega profissional de RH chamada Daniela Lima, é, doe doi. A, a habilidade, a competência da doação quando um líder usa essa habilidade em prol da sua equipe ele alavanca, ele potencializa o crescimento dessa equipe e da sua carreira de uma forma né, estratosférica. Se você gostou dessa série, se você gostou desse conteúdo de hoje, deixe seu curtir aqui embaixo. Se você gostou muito mesmo, curta e compartilhe com outras pessoas que possam aproveitar esse conteúdo. E por último, eu vou pedir para você então, deixar aqui a sua dúvida, o seu comentário. Se você tem alguma dúvida sobre esse vídeo, sobre esse assunto... Deixa aqui embaixo na área de comentários e eu quero responder para você. Um grande abraço, a gente se vê amanhã com um conteúdo novo. O que será que vem por aí depois dessa série de quatro vídeos? Até mais.